Corpo queimado, Jogueira. Olha só, a polícia encontrou o crânio de um corpo que foi queimado na tarde de ontem, né, numa mata ali nas proximidades do conjunto Chefe Newton, lá na zona norte de Londrina, lá no The Five. É um fundo de vale, viu, gente? Após denúncias, a polícia encontrou o local onde a vítima teria sido incendiada, carbonizada. A suspeita é de que ele tenha sido assassinado e, na sequência, colocado fogo aí no cadáver, né? A polícia não identificou o corpo ainda, não tem pistas dos suspeitos, né, Jogueira? E falando em corpo, aquele corpo foi encontrado ali no aterro do Lago Apó, foi enterrado como indigente, viu, Jogão? Só com o DNA para saber quem seria a pessoa, né? E esse aí é a mesma coisa, né, Jogão? Agora, o que chamou atenção nisso aí é o tal do micro-ondas, né, Jogão? Pois é. Os caras empilham pneus e jogam a vítima lá dentro. Prática e aí metem comum fogo nos morros do Rio de Janeiro. No morro do Rio de Janeiro. Estão querendo colocar nos morros e fundo de vale aqui do Londrina, né, Jogão? Eu vou te contar, né, meu? Os caras querem fazer igual, né? Meu Deus do céu. Portanto, aí, algum ente querido desaparecido, né, Jogão? Sim, mas agora, favor, como esse mesmo corpo aí, é só o tal do DNA também, né?